Brazil has a new far-right president notorious for his extreme views. As the man dubbed the Trump of the Tropics talks trade and security with his namesake, mas eu não tenho dúvida que vai ser grande presidente, presidente de desenvolvimento. He's accused of putting the world's biggest rainforest at risk. And indigenous tribes are fighting back. O presidente atual de 2019, ele para nós ele é monstro. Então o que vale para ele é dinheiro. Presidente Bolsonaro, queremos a sua cabeça. It's often called the lungs of the world, responsible for 20% of the air we breathe. The Amazon is vast, fragile, and full of riches. For many years, there's been a struggle between those who want to protect it and those who want to exploit it. But something has happened that now makes exploitation almost certain. I'm on my way to a remote village in the Amazon that may not exist in a few years' time, if Brazil's controversial new president gets his way. Over 100 people from the Munduruku tribe live in the village of Saure Moibu. Their chief is Juarez So Munduruku. Antigamente a gente vivia numa boa, a gente vivia sem perseguição, sem ameaça das terras. A vivência do povo era brincar na aldeia, né? Caçar. Agora quase não está existindo isso por falta de preocupação, né? More than 500 years after Brazil was colonized by the Portuguese, Chief Juarez still speaks his own language on his ancestral land and passes his culture on to a new generation. A gente está aqui treinando as criançadas, né? Para que daqui um tempo, quando ele estiver grande, para eles saber pegar alimentação para eles. Né? Não aprende a lançar uma flecha, né? Não aprende a acertar um pássaro, uma caça, um peixe. But the Munduruku, along with almost 300 other indigenous tribes, are facing their biggest threat yet. A presidential promise of mining, agriculture, logging, and dams. O que o governo quer fazer com a gente? Será que ele quer acabar com os povos indígenas do Brasil? This is the man the Munduruku fear, Jair Bolsonaro, the new populist right-wing president who won more than 55% of the vote. The former army captain rose to power on the back of widespread anger at crime, corruption, and recession. Like Donald Trump, Bolsonaro rails against political correctness. Jamais eu tô pra você que você não merece. Sabe que o filho começa a ficar meio assim, meio gayzinho. Leva couro, ele muda o comportamento dele.
calling for a God-fearing, prosperous Brazil and targeting minorities. On his first day in office, he handed control of indigenous land rights to his Ministry of Agriculture, a move that was seen as an assault on indigenous people and the environment. I'm on my way to a town that's a gateway to the Amazon, 4,000 kilometers from Rio de Janeiro. Itaituba is a transport hub for gold, timber, and soybeans. In this bustling river port, there's a gold rush feeling in the air. It's also Bolsonaro heartland. The people living here, from day labourers to landowners, have the most to gain from his presidency. Eu acho que agora veio para resolver o problema da nossa nação. Eu peguei três governos militares, né? Que para mim foi um dos melhores governos que nós tivemos, apesar que o pessoal critica, né? Mas eu digo para você que o governo militar foi um governo muito bom. Local mayor Valmir Klimiko is one of the biggest landowners in the region. 50 toy, eu quero botar internet em todas essas comunidades. He's the center of political and economic power here. So it's little wonder he's in demand with the local media. O governo passado tomou fazenda das pessoas, criando projetos, criando reservas florestais. População, no modo em geral, principalmente a classe empresarial, os garimpeiros, os produtores rurais, está empolgado com a onda Bolsonaro que se vai. There's a constant stream of visitors, all wanting to swap favors and do deals with the mayor. Eu quero que tu me resolva. Tu é meu amigo, teu pai é meu amigo. Pois é. Mas tu tem que entrar com a parte do investimento. He's been fined for repeatedly breaking environmental laws and is facing corruption charges. Tô até condenado a ser preso porque eu fiz um desmatamento há 20 anos atrás. The mayor offers to show me his properties on land that's been cleared of forest outside of town. A gente veio de uma família muito pobre, muito carente, e que a gente tem certeza que a solução é trabalhar. Então ela é uma fazenda produtiva, uma fazenda que eu tenho 35 anos que tem ela. Like most farmers around here, Valmir Klimiko cleared rainforest to raise his cattle. Under previous governments, they had no legal title to the land. It's something the mayor hopes Bolsonaro will address. A nossa lei, ela não foi feita pelos brasileiros. Tem uma grande interferência internacional. Países que já desmataram tudo. E agora quer se salvar mandando nos países dos outros. E nós, o Bolsonaro, nosso presidente, ele agora entende que quem tem que mandar no Brasil é nós, brasileiro, com tanto sofrimento, queremos ser um país rico. In more ways than one, the mayor sometimes sounds like a mini Bolsonaro. Lá tem boi que dá o cu lá, viado. Hey.
The mayor may have cut a few corners to get to where he is today. Oi, alemão aí. And he might not remember where I'm from. But surrounded by family in a home he built himself, he's clearly very proud of how far he's come. Was that a Christmas present? Viajei completamente. I bet you never had toys like that when you were a child. No, lá no Nordeste é muito seco, muita pobreza. Eu só estudei 9 meses na minha vida. Não tive estudo. But there's another toy that he's keen to show me. Vocês querem voar a hidrelétrica? 50 quilômetros daqui. É mesmo? Pergunta se eles querem voar a hidrelétrica. It seems the mayor has a light plane at his disposal, and he offers to show me where a massive infrastructure project has been planned for the Amazon. Can you tell me what this hydroelectric project is? Esse projeto é uma questão de salvação da economia do Brasil. O país não consegue crescer se não tiver energia. Muitas mineradoras estão se instalando aqui. Mineradora de ouro que precisa de energia. From the air, I can see just how much land around here has been deforested. We pass silos holding soybeans, one of the main drivers of deforestation. And then the mayor points out the rapids on the Tapajós River, where a major dam could be built. If the dam goes ahead, it would be the second largest hydroelectric project in Brazil, putting the Munduruku village, just a few kilometers upriver, at risk. O país está precisando de energia. Se você vê o que vai inundar, vai alagar, é pouco. Bom, o impacto ambiental é pequeno pelo tanto do lucro, o tanto de benefício que aquela área vai trazer. Os índios têm que arranjar outra região. What do you think about the mayor of Itaituba? Ele está ligado com o agronegócio, garimpo. Nessa região, não é só em Itaituba. A Itaituba, a maioria das fazendas mais é dele, né? Na beira da estrada aí, só é fazenda dele. O nome dessa árvore era sozinho. Então essa árvore aqui ela alimenta os peixes, né, e os macacos também. E se o governo construir a barragem, a água vai subir, então ela vai apodrecer, ela vai morrer. Então os peixes vão ficar com fome e nós, Munduruku, vamos ficar com fome também. Ela vai virar um lago, né? Um lago que a gente vai perder mais de 7% da nossa terra. As praias para os pássaros, os animais, o tracajá é muito valorizado, né? Porque é a natureza que oferece para eles, né? E aí o homem branco, quando vê um rio desse, já vem com outra intenção de fazer, criar uma barreira aí para gerar energia. Então, o que vale para ele é dinheiro, né? Então, nós não. A gente valoriza a natureza, né? A gente valoriza o que está dentro. Coming up,
the Mundurucu set out on a dangerous mission to stop illegal loggers. Agora a gente está aqui, riscando a vida da gente. Né? Qualquer momento ele pode aparecer aqui. Ten 10% of the world's plants and animals are found in the Amazon, which holds 150 billion tons of stored carbon. Indigenous Brazilians make up less than 1% of the population, but play a vital role as guardians of the world's largest rainforest. Indigenous people across Brazil are preparing themselves for a long fight. Attacks on their land by illegal loggers have already increased dramatically in the few months since Bolsonaro became president. Com esse novo governo, o desmatamento piorou. Mundurucu leader and activist Alessandra Corup is putting on her war paint before setting out on a dangerous mission. She's going upriver to confront the illegal loggers already encroaching on Mundurucu land. Eu tô me pintando, né, da pintura do peixe. Essa da mulher guerreira, só que se pinta só mulher. São mulheres que podem se pintar desse tipo de pintura, porque da pintura do homem é diferente. Hoje a gente vai lá no ramal, onde tem madeireiro, né? É onde estão desmatando. E lá vai, a gente vai mostrar como que está a invasão dentro do território, só é uma ideia. Tell me why we're bringing a weapon. Onde a gente encontra madeireiro, eles também estão armados, pode revindar. E a gente leva por segurança, porque a gente sempre anda com criança, mulheres, tudo. They hope to avoid any violent clashes, but they say they must make a stand. A gente vai para lá porque para eles saber que ali a gente está protegendo aquela terra ali porque é nosso. Só que eles não entendem. Eles dizem que não é. Alessandra and Chief Juarez have been threatened by illegal loggers in the past. They're afraid that a new climate of impunity since Bolsonaro's election makes resistance even more deadly. Brazil is already the most dangerous country in the world to be an environmental activist. 57 were killed in 2017 alone. A gente não sabe como é que a gente vai se defender. Tem vezes que a gente não dorme pensando nisso. Quem que vai a gente vai ocorrer agora se acontecer alguma coisa com nós, com os indígenas, com a liderança? Uma coisa que a gente veio a mostrar esse ramal, né? Ramal que os madeireiros estão tirando a madeira dentro da terra indígena. Para nós é uma invasão, aqui é uma terra indígena. There are obvious signs loggers have been working here, perhaps even just a few hours ago. Eles são muito perigosos. Agora a gente está aqui, riscando a vida da gente. Né? Qualquer momento eles podem aparecer aqui. Aqui é um IP, né? E aí eles têm o cúbico da grossura do IP que nos marca aqui. Né? Então isso aqui é uma ave muito valorizada para ele. Even though the Mundurucu have lived in this forest for hundreds of years, it's still not demarcated as indigenous territory.
And with Bolsonaro saying he doesn't want to address any further land claims, it's even more vulnerable to exploitation. The environmental damage is clearly visible. But so far, there's no sign of the loggers themselves. Not wanting to take any more risks, the Munduruku are keen to leave. First, though, they confiscate whatever the loggers have left behind. Nós estamos levando ele porque ele enche combustível de óleo diesel para tirar madeira. E a gente não aceita tirar madeira dentro da nossa terra. If the dam is built, if the land here is opened up for mining and logging, in 4 years' time, do you think there will be a village for you to be chief of? É no final do mandato dele, com certeza, Sauremanimbã só vai estar o nome. E nós não vamos ter lugar mais para caçar. Vai estar cheio de zoado de máquina, pelos tantos mineradores e tantos madeireiros. Né? E do lado aqui do rio, só lago. E aí para onde é que a gente vai viver? Munduruku women from villages along the Tapajós are meeting to discuss how they can respond to the threats they face. Vem aqui para frente as mulheres falar, porque, né, dá recado pro governo. Governo, é, presidente, eu não quero que acabe com essas áreas. Vai, quem é que vai falar primeiro? E o governo quer apagar os olhos e dizer que a gente não vive aqui, mas a gente realmente vivemos aqui nesse lugar. E a gente, é um direito nosso de ter a nossa terra demarcada, né? Alessandra is helping to organize a protest against the new president and his plans to mine her ancestral land. O próprio presidente, ele pediu, né, que a fala dele nas campanhas era que acho que os garimpos ser liberado, né, que ia ter mineração nas terras indígenas. And it's already happening right here in front of the village. Prospectors have pulled up to dredge for gold. Alessandra says they're fueled by a new confidence that a pro-mining government won't get in their way. E o mais dela é esses aqui, né? Eles falam que jamais vão sair por causa que ele tem ordem do Bolsonaro, né? Do presidente, então acaba nos prejudicando, né? Essas invasões. Tá bom, é. É, tá escrito na faixa aqui, né, que é o presidente Bolsonaro, queremos a sua cabeça. In my short time with the Munduruku, I've witnessed the triple threat they already face: a proposed dam, logging and mining. With the government and its supporters hungry for riches, Indigenous solidarity is now more precious than ever. Então hoje o novo presidente colocou gente a favor do desmatamento, a favor do agronegócio, a favor da evangelização. A gente nem sabe como explicar, porque hoje todo que está no poder é a favor, eles são anti-indigenistas, né? Autodemarcação continua! Autodemarcação continua! Brazil's 300 indigenous tribes have survived conquest, smallpox, enslavement, and assimilation. Demarcação já! Demarcação já! Demarcação já! But will they, and will the Amazon, survive the Bolsonaro presidency? Eu, como uma guerreira, Alessandra Munduruku,
Eu peço que o planeta todo fica de olho. A nossa vida está aqui. A nossa vida está ali no rio. Do you ever feel despair? Desespero. Foi o desespero maior, foi só quando o novo presidente ganhou, né? O presidente Bolsonaro. Mas agora a gente sabe que a gente vai continuar a lutar mais forte ainda, né? Mais unido. Porque a gente sabemos que não é desde agora que a cobra grande quer nos magoar.